to you, go back to you, go back to you. Educadora, toca mais alto. Pede que a gente dá um jeito de tocar. É. 996-663-97. Mano, a gente toca. Salve, salve, Reginaldo. Boa noite, beleza? Aqui é o Christian de Campinas. Tá, Reginaldo, manda bala pra gente no som do Raimundos. A mais pedida. Educadora, toca mais alto. Boa semana. Raimundos, na bagaça. Oi, Reginaldo, Paula de Campinas. Oi. Rola tocar Demi Lovato? Não. Tell Me Love Me? Tá. Valeu, educadora. Toca mais alto. Oh, no, here we go again. Música, história e curiosidade. Hashtag play. Um play e tudo acontece. Tudo acontece.